JR na área. Ô, chuvinha boa. Boa pra dormir. Pra refrescar, apagar poeira. Pra comer. Oh, obrigado, meu Deus. Oh, chuvinha abençoada. Oh, chuvinha boa. Pode ver. É bom mais pra dormir, né? Você tá doido? Chama! Olha! Brutão tá aí, ó. Massifex 4292. Ó. Ajuda pros cabos aí, gente. Ó, quem gosta, ó. Olha. Chama! Olha que benção. Ah. Obrigado, meu Deus. Olha. Tá carregado, hein, senhor? Chama! Olha. Bênção de Deus. Ó, chuva tá engrossando. Ah, menino. Ó. A enxurrada aí, ó. A chuva é boa demais, né, pessoal? Agora encher os reservatórios de água, as barragens, lagoa, açude. É bênção de Deus. Só tenho a agradecer. Ó, o goiabo tá aí, ó. Tá tudo carregadinho, ó. Chama! Ó, a barra da chuvinha. Olha. Só isso aqui já dá sono já, tá dormir. Tanto pra cama, deitar e dormir. Comer, enche a barriguinha, ó. Só dormir. Ô pessoal, você gostou desse vídeo, pessoal? Se inscreva no canal, deixe seu like. Escreve nos comentários o que você achou, pessoal, beleza? Chama! Fala aí, pessoal, essa chuvinha aqui é boa pra dormir ou não é? Olha o barulho. Olha a barulho da chuvinha. Você tá doido. Fala, pessoal, que esses barulhos da chuvinha aqui, se dá sono ou não dá?
Chama. As manguinhas, pessoal, ó. Quem gosta de manga, ó. É manga espada. Ah, nego, duro isso. Tem bom, viu, só? Cê tá doido. A manguinha aí, pessoal. Quem gosta de manga, essa aqui é a manga coquinho, ó. Ó. Chama. Só bênção de Deus. Aí, pessoal, quem gosta de amora. Ó, o pezão de amora carregado aí, ó. Ó. Chama.